TT, você já conhece, a gente falou sobre ele nos últimos dias, nas últimas horas aqui no canal, jogador de 23 anos, surgiu na base do Grêmio, foi para o Shakhtar Donetsk, passou pelo Lyon, passou pelo Leicester, hoje veste camisa do Galatasaray, ele está na mira do Bahia, segundo o Júlio Miguel Neto, o Bahia está disposto a pagar um valor aí que gira em torno dos 4 milhões de euros, mas o que, que o Galatasaray quer? Com a base ali para poder negociar. A gente vai trazer isso no vídeo de hoje, falar sobre Everaldo e também trazer à tona a venda de ingressos para o próximo jogo contra o Barcelona de Leus. Bora que bora para mais um conteúdo aqui no canal. Música Fala na nação, Trigolô Ligada, não sou mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui pra começar mais um vídeo, dessa vez mais um Pontão Tupolô, com as últimas informações do Esquadrão de Aço pra você, torcedor do Bahia, ficar muitíssimo bem informado. Chegou, deixa o like, se inscreve, ativa o sino, no mínimo três conteúdos por dia, e, claro, compartilha com o geral pra dar aquela moral muito importante pra gente. Primeiro destaque está na sua tela com relação à venda de ingressos. A quarta já tem mais Bahia na fonte e começou a venda de ingressos para os sócios. o sócio. Site da Arena e lojas parceiras são opção, detalhes aqui. O Bahia vai estar uma sequência de jogos em casa, né? O primeiro deles, esse contra o Barcelona de Leão, é o segundo jogo do time principal na Arena Fonte Nova. Pode ser que tenha uma mesclagem ou outra, mas a estrutura vai ser aquela que a gente já conhece, depois tem um jogo contra o esporte, tá? Então vamos que vamos invadir a fonte, lotar a fonte nova em busca de mais um triunfo para que a gente possa ficar tranquilo aí na competição. Outro destaque que no nosso plantão do Colô de hoje é Everaldo fala sobre o que ele pode melhorar para 2024 lá na TV Bahia. Olha aí o que ele disse. 25 participações em gols é um número que 2023 em números e ou em atuações como você queira definir essa temporada. Fala, como é que você considera sua temporada de 2023 olhando para 24? Fala assim, pô, Felipe. Acho que eu tive bons números, mas eu posso fazer isso, eu tive bons números, eu gostei da minha temporada, me adaptei bem a Salvador e é algo que só vou crescer, melhorar. Como é que você resume seu 2023 olhando para os seus números? Bom, é, assim, eu sou um é, baixo de vinte participações. É, mas foi foi um ano bom. Não foi um ano de todo ruim, não. Foi um ano bom, mas que eu, eu sei que eu posso fazer melhor que isso e eu vou fazer melhor que isso. Então esse ano é, é, é como eu falei, é, tem todo um contexto, né? Tem tem várias várias questões aí que a gente tem que botar é, na mesa, né? A gente, como eu falei, ano, ano passado foi um ano onde é, o, o grupo demorou um pouco a entender e a pôr em prática no começo. Depois, quando o Rogério chegou, acho que teve um entendimento melhor. Mas esse ano já vem de uma base. Então, eu, como eu falei, eu conheço todos os jogadores ali, eu já sei. Como, inclusive, como o Everton. O Everton chegou, tá duas semanas treinando com a gente aí. Eu já mais ou menos sei que quando ele domina girando, ele já vai procurar o passe para pifar. Então, a hora que a bola, antes de chegar nele, eu já tenho que fazer o um movimento de facão ou dar opção para ele nas costas do zagueiro, porque eu sei que ele vai tentar pifar. Então, isso faz diferença. E por isso que eu acredito que esse ano vai ser um ano diferente, não só para mim, como para todo o grupo, para todos os jogadores. Porque a gente já vem numa, numa constância né, de, de trabalho que está que sendo muito bom para todo mundo. E, e é como eu falei, acho que acredito que, acredito não, tenho certeza que o último ano que o Bahia passou, o sufoco que passou foi ano passado. Agora daqui para frente é, é só alegria. Vamos para as últimas perguntas. É, o quanto ter trocado o Japão para o Salvador também influenciou nessa questão do rendimento, questão física. Questão técnica de fato é muito diferente? É que o, o Japão é um país bem diferente do que a gente está acostumado no Brasil. né é, é, um, é um país de uma cultura sensacional. Eu sou suspeito em falar porque eu gosto muito de Japão. É, o futebol é um futebol onde vem crescendo, o futebol profissional no Japão vem crescendo. Não é o principal esporte hoje no Japão, o principal esporte hoje no Japão é o beisebol. Mas o futebol vem numa crescente, até a gente viu na Copa do Mundo, o Japão ganhando da Alemanha, enfim. Eles vêm numa crescente, não, não tem muita força, não exige muita força, mas é muita dinâmica. Corre-se corre muito no Japão. A média aqui no Brasil de um jogo é 10 quilômetros. No Japão é 12, 11,5, 12, é em alta intensidade. Então é muita coisa. Quando eu voltei para o Brasil, é, é, demorou um pouco né, essa readaptação agora já estou totalmente adaptado mas a cultura é bem diferente o japonês é bem frio né não é tanto de, de contato, não é tanto de falar, nem mesmo um bom dia assim eles são, são educados mas eles são bem reservados e aí chega no Brasil chega na Bahia meu irmão Bahia é incrível no condomínio assim eu tenho alguns vizinhos lá, no primeiro dia parecia que eu já conhecia o cara há 10 anos. O cara com uma intimidade comigo e eu acho isso aí muito legal. Então é um contraste muito grande e isso nos ajudou muito, não só para mim, como para minha família a se adaptar em Salvador, né? É... eu e meus filhos pequenos ainda com uma cultura totalmente japonesa e, né? E aí mais reservado, era só os dois que ficavam brincando e chega num condomínio Várias crianças lá brincando com eles e tal, comigo também, com a minha esposa, enfim. É, isso ajudou muito, é muito... É como eu falei, é fácil se adaptar em Salvador. É muito clima, as pessoas, é, é muito... é bem tranquilo. Aí, rapaziada, ele inclusive revela essa situação aí com o Everton Ribeiro, né? O é, que já tá meio que lendo o Everton Ribeiro. Tomara que, que os dois possam se entrosar e os demais atletas também, para que as coisas possam funcionar. Vamos falar sobre TT, jogador aí do Galatasaray, tá na mira do Bahia, segundo o Júlio Miguel Neto. A gente trouxe a informação mais cedo. De que a proposta de um clube brasileiro, e levando em consideração que o brasileiro que está interessado é o Bahia, uma informação encaixa com a outra, seria de 4 milhões de euros, né? Corresponde ali a pouco mais de 20 milhões de reais, e o Salim Manaf, lá da Turquia, também, jornalista, né, com quase seus. 150 mil seguidores, trouxe aí a seguinte informação: vou traduzir aqui porque está em turco, né? Galatasaray tem ofertas da Península Arábica e da Rússia para TT, expectativa de taxas de transferência do Galatasaray para TT na faixa de 8 a 9 milhões de euros. O valor de mercado dele é de 20 milhões de euros, o Galatasaray comprou ele e agora tá querendo vender o atleta e aceita aí até um valor abaixo dos 10 milhões de euros, como já tinha sido informado. E esse valor abaixo dos 10 milhões de euros é entre 8 e 9 milhões, seria o dobro aí do que teria sido oferecido, então dá para poder negociar e chegar a um denominador comum, né? Levando em consideração que que foi proposto foi 4 milhões de euros. Bom, vamos aguardar o desdobramento dessa conversa. Um jogador jovem, 23 anos de idade, né? apesar de não estar vivendo uma fase extraordinária no Galatasaray. Passou por Leicester, jogou Premier League, fez gol, contribuiu na Premier League, jogou no Lyon, na Ligue 1, jogou muito bem na Shakhtar Donetsk, inclusive Champions League, é né? um jogador que pode se desenvolver bastante, bastante e é aquele fruto de scout, né? Que a gente vê assim que é o scout que está analisando a possibilidade do atleta. Vamos aguardar o desdobramento dessa história, qualquer tipo de novidade, qualquer tipo de atualização, a gente vai trazer à tona para você, torcedor tricolor, aqui no canal. Valeu? É isso, gente. Esse foi o nosso plantão tricolor de hoje. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve, sininho e compartilha. Se torne membro, se você ainda não for. Embaixo de inscrever-se tem a opção de ser membro. Na descrição também tem um link aí para você poder se tornar membro. E colhe junto conosco que ajuda demais no crescimento do canal. Valeu? Beijão. Até a próxima. Tamo junto. Eu sou mais Bahia. Eu sou o maior do Nordeste. E você?